Então, mas esse aqui que é meu escritório, pô. E aí, você vai ficar gerenciando tudo aqui, minha filha? Eu contratei as meninas tá tudo na minha Só frente. confirmando, RD e MP estão liberados pro showzinho VIP? Quê? Como é que é o nome? RD e MP. Deixa eu ver, pera, manda eles aguardar um minutinho, vai revistando eles enquanto isso. Oxi, mano, calma aí. Mentira. Ah, mano. Meninas, Pode eu acho que é código confirmar, rosa, pode viu? confirmar, pode confirmar. Código Deixa eu rosa, código confirmar. rosa. Leva pro cantinho. Rosa. Mãe, Ah, entendi. guarda Ok. só um minutinho aqui que eu vou ver um negócio ali na frente e eu já volto, tá bom? Ih, tá bom, vou Qualquer ficar te coisa esperando aqui. você entra na rádio 28.4 aí. Tá, vou entrar.